A quantidade de dióxido de carbono, CO2, na atmosfera aumenta rapidamente à medida que continuamos a utilizar combustíveis fósseis. A relação entre o tempo decorrido T em décadas, e deixa-me realçar esta informação porque não é uma unidade típica, habitual de se usar, então a relação entre o tempo decorrido T em décadas... Desde que os níveis de CO2 foram medidos pela primeira vez, e a quantidade total de CO2 na atmosfera, então a quantidade de CO2 que, em décadas de t, em partes por milhão, é modelada pela seguinte função. Então a quantidade de CO2 em função do número de décadas que decorrem é igual a isto aqui. t é o tempo e está em décadas neste modelo. Completa a seguinte afirmação sobre a taxa média de variação anual taxa média de variação anual da quantidade de CO2 na atmosfera. Arredonda a tua resposta às décimas de milésimas, isto é, apresenta com 4 casas decimais. A cada ano que passa, a quantidade de CO2 na atmosfera aumenta por um fator de... Se a frase dissesse a cada década, bem, isso seria bastante simples. A cada década, T aumenta uma unidade. E então estaríamos a multiplicar por 1,06. Então a cada década aumentaria por um fator de 1,06. Mas e a cada ano? Bem, eu acho sempre útil fazer uma tabela para nos ajudar a visualizar melhor o exercício. E sendo assim, vamos ter T. E que de t? Quando t é igual a zero, ou seja, corresponde ao início do nosso estudo, bem, 1,06 elevado a zero é apenas um. Por isso, isto corresponde a 315 partes por milhão. E um ano mais tarde. Então, um ano mais tarde vai ser um décimo de uma década. Lembrem-se, T é medido em décadas. Então, um ano depois é 0,1 de uma década. E um décimo de uma década depois, qual vai ser a quantidade de CO2 existente? Bem, isso vai ser 315 vezes 1,06 elevado a 0,1. Que vai ser igual a quanto? Vamos ver. Então. 1,06 elevado a elevado a 0,1. Na realidade nem era necessário ter colocado parênteses. Isto é igual a 1,0058. Bom, vou usar apenas 1,0058. Portanto, isto é a mesma coisa que 315 vezes 1,0058. E deve dizer-se antes aproximadamente igual, porque foi feito um arredondamento no cálculo anterior. Muito bem, então e passado mais um ano? Agora já estamos em T igual a 0,2, ou seja, dois décimos de uma década. Qual será a quantidade de CO2 existente? Será 315 vezes 1,06 elevado a 0,2, que é a mesma coisa que. 315 vezes 1,06 elevado a 0,1 e em seguida elevamos esta potência a 2, que é o mesmo que multiplicar isto por 1,06 elevado a 0,1 novamente, ou vamos multiplicar por 1,058 uma segunda vez. Outra maneira de pensar sobre isto é. Podemos reformular esta expressão, este modelo matemático, em termos de anos. Então, por cada ano, que em anos de t, isto seria 315, e agora a nossa razão não seria 1,06, seria antes 1,06 elevado a 0,1, ou 1,0058. E agora, isto tudo seria elevado a T, mas agora T estaria em anos, já que aqui está em décadas. E, na verdade, mais uma vez, deve dizer-se aproximadamente, uma vez que este valor foi arredondado. E assim, já podemos completar a nossa frase: a cada ano que passa, a quantidade de CO2 na atmosfera aumenta por um fator de. Podíamos escrever 1,06 elevado a 0,1, só que pedem-nos que façamos um arredondamento às décimas de milésimas, ou seja, com quatro casas decimais. Então aumenta por um fator de 1,0058.